Lembrai-vos de vossas misericórdias, Senhor, e santificai com vossa eterna proteção vossos fiéis, pelos quais o Cristo, vosso Filho, instituiu por seu santo ministério pascal. Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Leitura do livro do profeta Isaías. Eio, o meu servo, será bem sucedido. Sua ascensão será ao mais alto grau. Assim como muitos ficaram pasmados ao vê-lo, tão desconfigurado eu estava, que não parecia ser um homem ou ter aspecto humano. Do mesmo modo, ele espalhará sua fama entre os povos. Diante dele, os reis se manterão em silêncio, vendo algo que nunca lhes foi narrado e conhecendo coisas que jamais ouviram. Quem de nós deu crédito ao que ouvimos? E a quem foi dado reconhecer a força do Senhor? Diante do Senhor, ele cresceu como renovo de planta ou como raiz em terra seca. Não tinha beleza nem atrativo para o olharmos. Não tinha aparência que nos agradasse. Era desprezado como o último dos mortais. Homem coberto de dores, cheio de sofrimentos. Passando por ele, tapávamos o rosto. Tão desprezível era, não fazíamos caso dele. A verdade é que ele tomava sobre si nossas enfermidades e sofria ele mesmo nossas dores. E nós pensávamos fosse um chagado, golpeado por Deus e humilhado. Mas ele foi ferido por causa dos nossos pecados, esmagado por causa dos nossos crimes. A punição a ele posta era o preço da nossa paz, e suas feridas o preço de nossa cura. Todos nós vagávamos como ovelhas desgarradas, cada qual seguindo o seu caminho, e o Senhor fez recair sobre ele o pecado de todos nós. Foi maltratado e submeteu-se. Não abriu a boca como o cordeiro levado ao matador, ou como ovelha diante dos seus torquiam. Ele não abriu a boca. Foi atormentado pela angústia e foi condenado. Quem se preocuparia com sua história de origem? Ele foi eliminado do mundo dos vivos, e por causa do pecado do meu povo, foi golpeado até morrer. Deram-lhe sepultura entre os ímpios, um túmulo entre os ricos, porque ele não praticou mal, nem se encontrou falsidade em suas palavras. O Senhor quis macerá-lo com sofrimentos, oferecendo sua vida em expiação. Ele terá descendência duradoura e fará cumprir com êxito a vontade do Senhor. Por essa vida de sofrimento, alcançará luz e uma ciência perfeita. Meu servo, o justo, fará justos inúmeros homens, carregando sobre si suas culpas. Por isso, compartilharei com ele multidões, e ele repartirá suas riquezas com os valentes seguidores, pois entregou o corpo à morte, sendo contado como um malfeitor. Ele, na verdade, resgatava o pecado de todos
intercedia em favor dos pecadores. Palavra do Senhor. Entrego o meu espírito.
Leitura da carta aos Hebreus. Irmãos, temos um sumo sacerdote eminente que entrou no céu, Jesus, o Filho de Deus. Por isso, permanecemos firmes na fé que professamos. Com efeito, temos um sumo sacerdote capaz de se compadecer de nossas fraquezas, pois ele mesmo foi provado em tudo como nós, com exceção do pecado. Aproximemos-nos então com toda a confiança do trono da graça, para conseguirmos misericórdia e alcançarmos a graça e um auxílio em momento oportuno. Cristo, nos dias de sua vida terrestre, dirigiu preces e súplicas, conforme clamor e lágrimas, àquele que era capaz de salvá-lo da morte, e foi atendido por causa da sua entrega a Deus. Mesmo sendo filho, aprendeu o que significa a obediência a Deus por aquilo que ele sofreu, mas, na consumação de sua vida, tornou-se causa de salvação eterna para todos que lhe obedecem. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Naquele tempo, Jesus saiu com os seus discípulos para o outro lado da corrente do Cedron. Havia ali um jardim onde ele entrou com os discípulos. Também Judas, o traidor, conhecia o lugar, porque Jesus costumava reunir-se aí com os seus discípulos. Judas levou consigo um destacamento de soldados e alguns guardas dos sumos sacerdotes e fariseus, e chegaram ali com lanternas, tochas e armas. Então Jesus, consciente de tudo o que iria acontecer, saiu ao encontro deles e disse: A quem procurais? Responderam: A Jesus da Nazaré. Ele disse: Sou eu. Judas, o traidor, estava junto com eles quando Jesus disse: Sou eu. Eles recuaram e caíram por terra. De novo, lhes perguntou: A quem procurais? Eles responderam: A Jesus de Nazaré. Jesus respondeu: Já vos disse que sou eu. Se é a mim que procurais, então deixai que estes se retirem. Assim se realizava a palavra que Jesus tinha dito: Não perdi nenhum daqueles que me confiaste. Simão Pedro, que trazia uma espada consigo, puxou ela e feriu o servo do sumo sacerdote, cortando-lhe a orelha direita. O nome do servo era Paulo. Então Jesus disse a Pedro: Guarda a tua espada na bainha, não vou beber o cálice que o Pai me deu. Então os soldados, o comandante e os guardas dos judeus prenderam Jesus e o amarraram. Conduziram-no primeiro a Anás, que era o sogro de Caifás, o sumo sacerdote naquele ano. Foi Caifás que deu aos judeus o conselho: É preferível que um só morra pelo povo. Simão Pedro e um outro discípulo seguiram Jesus. Esse discípulo era conhecido como sumo sacerdote.
era conhecido do sumo sacerdote, e entrou com Jesus no pátio do sumo sacerdote. Pedro ficou de fora, perto da porta. Entrou um outro discípulo, que era conhecido do sumo sacerdote, saiu, conversou com a encarregada da porta e levou Pedro para dentro. A criada que guardava a porta disse a Pedro: Não pertences também tu aos discípulos desse homem? Ele respondeu: Não. Os empregados e os guardas fizeram uma fogueira e estavam se aquecendo, pois fazia frio. Pedro ficou com eles aquecendo-se. Entretanto, o sumo sacerdote interrogou Jesus a respeito de seus discípulos e de seu ensinamento. Jesus respondeu: Eu falei as claras ao mundo, ensinei sempre na sinagoga e no templo, onde todos os judeus se reúnem. Nada falei às escondidas. Por que me interrogas? Pergunta aos que ouviram o que falei, e eles sabem o que eu disse. Quando Jesus falou isso, um dos guardas que ali estava deu-lhe uma bofetada, dizendo: É assim que respondes ao sumo sacerdote? Respondeu-lhe Jesus: Se respondi mal, mostra-me tudo. Mas se falei bem, por que me bates? Então Anás enviou Jesus amarrado para Caifás, o sumo sacerdote. Simão Pedro continuava lá, em pé, aquecendo-se, e disseram-lhe: Mas tu também, um dos discípulos dele? Pedro negou: Não. Então, um dos empregados do sumo sacerdote, parente daquele a quem Pedro tinha cortado a orelha, disse: Será que não te vi no jardim com ele? Novamente Pedro negou, e na mesma hora o galo cantou. De Caifás levaram Jesus ao palácio do governador. Era manhã cedo. Eles mesmos não entraram no palácio para não ficarem impuros e poderem comer a Páscoa. Então Pilatos saiu ao encontro deles e disse: Que acusação apresentais contra este homem? Eles responderam: Se não fosse malfeitor, não teríamos entregue a ti. Pilatos disse: Tomai-o vós mesmo e julgai-o de acordo com a vossa lei. Os judeus responderam: Nós não podemos condenar ninguém à morte. Assim se realizava o que Jesus tinha dito, significando de que morte havia de morrer. Então Pilatos entrou de novo no palácio, chamou Jesus e perguntou: Tu és rei dos judeus? Jesus respondeu: Estás dizendo isso por ti mesmo, ou outros que disseram isso de mim? Pilatos falou: Por acaso sou judeu? O teu povo e os sumos sacerdotes te entregaram a mim. O que fizeste? Jesus respondeu: O meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, os meus guardas teriam lutado para que eu não fosse entregue aos judeus. Mas o meu reino não é daqui. Pilatos disse a Jesus: Então, tu és rei? Jesus respondeu: Tu dizes, eu sou rei, e nasci e vim ao mundo para isso, para dar testemunho da verdade. Todo aquele que é da verdade escuta a minha voz. Pilatos disse a Jesus: O que é a verdade? Ao dizer isso, Pilatos saiu ao encontro dos judeus e disse-lhes: Eu não encontro nenhuma culpa nele, mas existe entre vós um costume que pela Páscoa eu vos solte o preso. Quereis que eu vos solte o rei dos judeus? Então começaram a gritar de novo: Barrabás era um bandido. Então Pilatos mandou flagelar Jesus. Os soldados desceram uma coroa de espinhos e a colocaram na cabeça de Jesus.
vestido com um manto vermelho, aproximava-se dele e dizia: Viva o Rei dos Judeus! E dava-lhe bofetadas. Pilatos saiu de novo e disse aos judeus: Olhai, eu trago aqui fora, diante de vós, para que saibais que não encontro nele crime algum. Então Jesus veio para fora, trazendo a coroa de espinhos e o manto vermelho. Pilatos disse-lhe: Eis o homem. Quando viram Jesus, os sumos sacerdotes e os guardas começaram a gritar: Crucificam! Crucificam! Pilatos respondeu: Levai vós mesmos para crucificar, pois eu não encontro nele crime algum. Os judeus responderam: Nós temos uma lei, e segundo essa lei, ninguém deve morrer, porque sois filho de Deus. Ao ouvir essas palavras, Pilatos ficou com ainda mais medo. Entrou outra vez no palácio e perguntou a Jesus: De onde és tu? Jesus ficou calado. Então Pilatos disse: Não me respondes? Não sabes que tenho autoridade para te soltar e autoridade para te crucificar? Jesus respondeu: Tu não terias autoridade alguma sobre mim se ela não fosse dada do alto. Quem me entregou a mim, portanto, tem culpa maior. Por causa disso, Pilatos procurava soltar Jesus, mas os judeus gritavam: Se soltas esse homem, não és amigo de César. Todo aquele que se faz rei, declara-se contra César. Ouvindo essas palavras, Pilatos levou Jesus para fora e sentou-se no tribunal, no lugar chamado Pavimento, em hebraico, Gabata. Era o dia da preparação da Páscoa, por volta do meio-dia. Pilatos disse a Jesus: Eis o vosso rei. Eles, porém, gritavam: Ora, ora, crucificam. Pilatos disse: Eis de crucificar o vosso rei? Os sumos sacerdotes responderam: Não temos outro rei senão César. Então Pilatos entregou Jesus para ser crucificado, e eles o levaram. Jesus tomou a cruz sobre si, saiu para um lugar chamado Calvário, em hebraico, Gólgota. Ali o crucificaram com outros dois, um de cada lado, e Jesus no meio. Pilatos mandou ainda escrever um letreiro e colocaram na cruz. Nele estava escrito: Jesus Nazareno, o Rei dos Judeus. Muitos judeus puderam ver o letreiro, porque o lugar onde Jesus foi crucificado ficava perto da cidade. O letreiro estava escrito em hebraico, latim e grego. Então, os sumos sacerdotes e os judeus disseram a Pilatos: Não escrevas o Rei dos Judeus, mas sim o que ele diz: Eu sou o Rei dos Judeus. Pilatos respondeu: O que escrevi está escrito. Depois que crucificaram Jesus, os soldados repartiram a sua roupa em quatro partes, uma para cada soldado. Quanto à túnica, esta era tecida sem costura, em peça única, de alto a baixo. Disseram então entre si: Não vamos dividir a túnica, tiremos a sorte para ver quem será. Assim se cumpria a escritura que diz: Repartiram entre si as minhas vestes e lançaram a sorte sobre a minha túnica. Assim procederam os soldados. Perto da cruz de Jesus estavam de pé a sua mãe, a irmã da sua mãe, Maria de Cleófas, e Maria Madalena. Jesus, ao ver sua mãe e ao lado dela o discípulo que ele amava, disse à mãe: Mulher, este é meu filho. Depois disse ao discípulo: Esta é a tua mãe. Dessa hora em diante, o discípulo a acolheu consigo. Depois disso, sabendo que tudo estava consumado, e para que a escritura se cumprisse até o fim, disse: Tenho sede.
Havia ali uma jarra cheia de vinagre. Amarraram numa vara uma esponja e bebida de vinagre e levaram-na à boca de Jesus. Ele tomou o vinagre e disse: tudo está consumado. E, inclinando a cabeça, entregou o Espírito. Era o dia da preparação para a Páscoa. Os judeus queriam evitar que os corpos ficassem na cruz durante o sábado, porque aquele sábado era dia de festa solene. Então pediram a Pilatos que mandasse quebrar as pernas aos crucificados e os tirasse da cruz. Os soldados foram e quebraram as pernas de um e depois do outro, que foram crucificados com Jesus. Ao se aproximarem de Jesus e vendo que já estava morto, não quebraram as pernas, mas o soldado abriu de um lado uma lança e logo saiu sangue e água. Aquele que viu dá testemunho, e seu testemunho é verdadeiro. E ele sabe que fala a verdade, para que vós também acrediteis. Isso aconteceu para que se cumprisse a escritura que diz: não quebrarão nenhum dos seus ossos. E outra escritura que ainda diz: olharão para aquele que transpassaram. Depois disso, José de Arimateia, que era discípulo de Jesus, mas às escondidas por medo dos judeus, pediu a Pilatos para tirar o corpo de Jesus. Pilatos consentiu. Então, José veio tirar o corpo de Jesus. Chegou também Nicodemos, o mesmo que antes tinha ido à noite encontrar-se com Jesus. Levou uns 30 quilos de perfume, feito de mirra e aloés. Então, tomaram o corpo de Jesus, envolveram-no com aromas e em faixas de linho, como os judeus costumavam sepultar. No lugar onde Jesus foi crucificado, havia um jardim, e no jardim um túmulo novo, onde ainda ninguém tinha sido sepultado. Por causa da preparação da Páscoa, e como o túmulo estava perto, foi ali que colocaram Jesus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Como sofrer.
E menos ainda se alimentar da árvore do conhecimento do bem e do mal. A soberba humana fez com que Adão e Eva pensassem que, comendo daquele fruto, seriam iguais a Deus. Adão e Eva, não se percebem, foram criados na graça de Deus, sem o pecado, sem a maldade. Mas no momento em que desobedecem a Deus comendo daquele fruto, naquele momento a raiz do mal se instala no coração dos dois. Nesse momento, o nosso DNA foi manchado pelo mal. A criança mais bela que a mãe cria, que amamenta, que criou com tanto gosto, desde bebezinhos nós nascemos manchados pela comissão de fazer o mal. Meus amados irmãos e irmãs, Deus, na sua grandeza, na sua infinita misericórdia, já pensou na restauração do que Adão e Eva destruíram naquele momento. O pecado e a morte entram no mundo por causa de um outro, de um homem e de uma mulher, o ser humano. Ora, veja bem, preste atenção. Jesus foi igual a nós em tudo, menos no pecado, diz a palavra de Deus, a carta aos Hebreus. Porque o pecado não é humano, é o contrário. A raiz do mal em nós faz com que nós sejamos desumanos, desumanizados. A pessoa invejosa, maldosa, aquela que pratica o mal, tem sede de vingança, desejo de ódio com o seu semelhante, ela não está sendo humana, ela está sendo desumana. Porque o pecado não bate com a condição humana. Ah, eu sou humano, sou pecador. Não, eu sou humano, sou filho de Deus. O pecado é a mancha, é um defeito na fabricação do ser humano. Mas Deus nos criou puros e perfeitos, como Deus é, na pureza. Ora,
Naquele momento em que Adão e Eva pecaram no paraíso, era preciso restaurar o plano de Deus que tinha sido destruído pelo pecado da humanidade. Mas para restaurar isso, era preciso ser Deus. Era impossível um ser humano comum restaurar o plano de Deus. Quem como Deus? Diz o arcanjo Miguel, seu nome, quem como Deus? Para restaurar o projeto que era originalmente perfeito, precisava ser Deus. Mas não bastava ser Deus. Precisava entender o coração do ser humano. Deus, na sua grandeza e no seu plano grandioso, Ele não só como Deus veio à terra, mas Ele veio dentro de um coração humano. Era preciso ser Deus e preciso ser homem para entender o que é ser humano. O evangelista São Lucas escreve que Jesus crescia em estatura, sabedoria e graça. Ele foi igual a nós em tudo. Nunca tinha a humanidade de Jesus. Ele sentiu dor, medo, angústia, fraqueza, a traição. Jesus, quando sobe o Getsêmani, na montanha que ontem nós celebramos, a subida de Jesus, onde ele cria uma angústia, ele diz: eu estou com a dor na alma, a dor na morte. Só quem passou uma depressão sabe disso, a angústia da morte. É como se a vida não tivesse mais sentido. Nenhuma alegria, nada lhe dá gosto e prazer, nem mesmo aquilo que antes era bom, hoje é olhado como uma coisa desprezível, um buraco na alma que só Deus pode preencher. Jesus sentiu isso, e naquele momento de dor, de sofrimento, de angústia, Ele pede aos discípulos: João, Tiago e Pedro, fiquem comigo, vigiem comigo. Meus irmãos e irmãs, Jesus sentiu aquilo que eu e você já passamos ou podemos passar na vida, porque nenhum está livre. Nenhum está livre. É preciso o sorriso do outro, o abraço, a compreensão. É preciso o carinho, a atenção. A carência humana faz a gente afundar de muitos modos, de várias maneiras. Meu irmão, minha irmã, nós precisamos uns dos outros todos os dias, começando daqueles da nossa casa, da nossa família. Por isso que você deve deixar o que é menos importante de lado. Talvez você está dando mais atenção ao WhatsApp, ao Facebook, estragado, não sei o quê, e a vovó está ali, do teu lado, gritando: me dê um abraço, jante comigo, ligue para mim, eu estou aqui. O outro está gritando no silêncio da morte, da angústia suprema. O idoso que está em casa e às vezes é uma pessoa abusada, que pergunta várias vezes a mesma coisa, que faz a mesma pergunta ou pergunta demais, o outro está gritando, dizendo: fica comigo, olha para o meu sofrimento, olha para mim. Meu irmão, minha irmã, Jesus sente isso na montanha. Os discípulos não foram capazes de entender isso e cochilaram, dormiram. Jesus até os repreende: vocês não foram capazes de vigiar um momento comigo. Meu irmão, minha irmã, Jesus passou aquilo que muitas das pessoas do nosso país e do mundo passam, a dor da morte. Ora, Jesus chega a entender que era preciso um ser humano entender o ser humano para salvar o humano que ainda está em nós. Jesus não veio salvar o cadáver, não é dessa forma.
E já a gente entra nisso. É interessante que no julgamento de Jesus, que é injusto, maldoso, covarde, por que ele não se defende? Porque o inocente que é Deus, mas que é humano diante da maldade dos seus, a dor de Jesus, eu tenho sede, não era sede de água, era sede de nos salvar, de fazer o seu olho abrir. E tem gente que está mais preocupada com o animal do que com o ser humano. É capaz de sair da sua casa, dividir a comida com o cachorrinho. Ele também precisa comer, mas tua vizinha talvez precise também. Você precisa disso. Talvez você está preocupado em não comer carne na sexta-feira, mas tua vizinha faz muitos anos que não come um pedaço de carne. Talvez eu estou preocupado com a isso, com a rubrica, isso e daquilo, se a posição é essa ou aquela, mas eu não me preocupo com o ser humano que grita pelo meu abraço, a minha atenção. Eu estou preocupado com as besteiras desse mundo. E Jesus está dizendo: olha para o teu lado, vê o rosto do outro, o sofrimento dele, a agonia dela. Meu irmão, minha irmã, leis e regras sempre vão existir, e as que cumpra perfeitamente, e a quem também não cumpra nada disso, mas isso não salva. Ora, Jesus humano, que é Deus, por que não se defendeu? Se tinha todo o poder, bastava um olhar e eles virariam pó. A dor maior de Jesus é porque não eram seus inimigos que estavam lhe condenando, eram os que ele amava. Só um detalhe: nenhuma mulher condenou Jesus na história bíblica. Nenhuma mulher levantou a voz contra ele, somente os homens. Isso é levado em consideração. Nenhuma mulher levantou a voz para condenar Jesus. Meus irmãos e irmãs, aqui não há depreciação do feminino e do masculino, não. É para dizer que a sensibilidade daqueles que eram rejeitados, mulheres, crianças, idosos, viúvas, era muito mais aguçada em entender quem era Deus. Eu preciso, no ano de 2024, hoje precisamente, entender o que é a Semana Santa, para que a gente possa celebrar a liberdade. Nós estamos hoje no Tríduo Pascal, e nós não seguimos o calendário do nosso continente, mas o calendário judaico, lunar, não é solar. Para um judeu, o dia não começa meia-noite e um minuto. Para um judeu, o dia começa quando as três primeiras estrelas surgem do céu, ou seja, de 5 e pouco da tarde. Por isso que no primeiro livro da Bíblia, Sagrado Gênesis, ele usa esta frase: houve uma tarde e uma manhã, primeiro dia. Houve uma tarde e uma manhã, segundo dia. E assim os sete. O que começou ontem é ontem à tarde e à noite celebramos a ceia do Senhor. Com esse momento de hoje é o primeiro dia. Amanhã o segundo. E no domingo, o terceiro, a ressurreição de Cristo. Por isso que você tem que participar dos três momentos, porque uma celebração só dividida em três partes para celebrar a Páscoa do Senhor. Mas o que nós viemos fazer aqui não foi nos emocionar com Jesus crucificado. Um dia uma mulher me disse: Frei, eu gosto de ir à missa, uma missa tal, com um padre tal, porque me dá uma emoção, uns arrepios, não sei o que. Eu disse: isso é o show de Ivete Sangalo com Caetano Veloso, tem nada a ver com a fé cristã. O circo também faz isso. Meu irmão, minha irmã, nós não viemos lembrar um teatro, nós viemos lembrar um fato histórico. Deus se fez homem,
e não foi qualquer homem. Veja, o povo estava no deserto, preso, escravo no Egito. E Deus libertou o povo, que passou pelo Mar Vermelho e chega em Canaã. O mar é símbolo da morte. Passar pela água é como se morresse afogado. Jesus faz essa Páscoa. Ele é batizado, proclama a palavra. Ele celebra na ceia, nós celebramos ontem, o que ele vai fazer de fato na cruz, no corpo e na alma. Jesus celebra na ceia o que ele vai fazer amanhã, tipo, e ontem para hoje, na cruz. A doação da vida, do seu corpo e seu sangue. Jesus passa pela morte. Ele atravessa as águas da morte, o mar da morte. Porque o que é que nós vamos celebrar na Semana Santa? Porque não é só a morte e a ressurreição de Jesus. A ressurreição de Cristo é única. Veja, Jesus ressuscitou Lázaro, mas não era a ressurreição. Ele ressuscitou Lázaro para essa vida, ele morreu de novo. Ressuscitou a filha da viúva de Naim, ela morreu de novo. Ressuscitou a filha de Jairo, mas ela morreu de novo. Jesus passando pela morte, ele vai à mansão dos mortos para resgatar quem estava lá desde Adão e Eva até o dia de sua morte, para tirá-los da morte e devolver a vida. Mas não a vida biológica, a vida eterna. O que nós celebramos nestes dias grandes da Semana Santa é que Jesus nos abriu um caminho. E São Paulo escreve na carta aos Romanos, capítulo 8, nem a morte, nem a vida, nem a dor, nem a espada, nem o demônio, nada nos separará do amor de Cristo. Nós vamos viver com Ele eternamente no reino do céu. A morte não tem mais poder sobre nós. É isso que nós vamos celebrar. Porque, meu irmão e irmã, ao descer Jesus da cruz, veja, não é mais Jesus. É o cadáver dele. Assim como eu e você um dia vamos ressuscitar, não é o cadáver que foi sepultado no cemitério. Mas a nossa alma, o nosso espírito ganhará um corpo glorioso, semelhante ao de Cristo. E no dia da minha e da sua morte, aquele que já abriu o caminho e passou pelas águas da morte, vai segurar na minha e na sua mão e vai me ajudar. Porque você e eu recebemos uma coisa, a água do batismo. E você e eu fomos unidos a Cristo. Nada nos separará desta graça. O que nós celebramos aqui é a entrada na vida eterna. Meu Pai, as pessoas da sua família que já partiram, não morreram. Elas seguraram na mão de Jesus e entraram na vida eterna. Porque quem recebeu o batismo morreu com Ele e ressuscitará com Ele. Meus irmãos e irmãs, Jesus é a prova do amor verdadeiro. Os gregos possuíam três palavras para designar o amor. A primeira delas é philos. Daí a palavra filosofia, amigo da sabedoria. É o amor fraterno, irmãos, amigos, colegas. A segunda palavra é a palavra eros. Daí a palavra erótico, erotismo, está ligada ao amor carnal de marido e mulher. A terceira palavra em língua portuguesa seria agape, que a gente diz comumente agape, significa doação. Jesus também foi escravo, e a primeira escravidão foi ele, sendo Deus, foi escravizado na carne humana neste mundo. Era insuportável,
Meu irmão e irmã, Jesus, que não tinha pecado, sendo Deus, aniquilasse, sem deixar de ser Deus, sua alma, seu espírito, Deus verdadeiro e verdadeiramente homem. Ele estava escravo da nossa fraqueza. Mas, meu irmão e irmã, como pode alguém que morre como um bandido salvar? Como pode alguém que está no sofrimento e não pode nem se livrar deste sofrimento dizer: vinde a mim, vós todos que estáis cansados, sofredores, e eu vos aliviarei? Como pode, se ele mesmo não fez isso? A lógica de Deus não é a nossa lógica. O relógio de Deus não é o nosso relógio. Aquilo que é fraqueza para nós é vitória para Deus, é força de Deus. Os gregos e os judeus não entenderam isso. Aquilo que era morte torna-se vida. Aquilo que era aniquilamento tornou-se vitória. São Paulo escreve dizendo: os gregos e os judeus não entendem. Nós pregamos Cristo crucificado, a humildade, o amor que doa a própria vida. Ele não olhou a quem, nem a cor da pele, nem a religião. Ele apenas doou a vida para que eu e você tenhamos a vida eterna. Hoje, nesta tarde de Sexta-feira Santa, ao voltarmos para as nossas casas depois dos ritos desta sexta-feira, leve para casa a certeza que Jesus de Nazaré é o Filho de Deus. Não como os reinos desse mundo, a que tudo passa e perece. A única vitória de Cristo é o amor verdadeiro por cada um de nós. Não importa quem você é e o que você fez, Jesus Cristo de Nazaré fez tudo isso sem olhar nos nossos defeitos. Escravo da terra, quando morre na cruz e doa o Espírito a nós, vai à mansão dos mortos, depois retorna e mostra quem ele é. Quem ele era antes de nascer, o Filho de Deus, a segunda pessoa da Santíssima Trindade. Jesus, hoje, é para eu e você levarmos que o sinal da cruz que a gente carrega no pescoço ou tem na minha casa é para que eu devo doar, aprender com ele doar a vida como ele fez. Na minha casa, na minha família, no meu coração. Olho para Jesus hoje no madeiro da cruz, que daqui a pouco vamos tocar na cruz de Cristo, para dizer: eu estou com você e você está comigo. Eu não estou sozinho no sofrimento da vida. Aqui nós nunca vamos ser felizes de verdade. A vida que Jesus nos prometeu é na vida eterna. Aqui é uma passagem. Nós também ajudamos ele a carregar a cruz. Ao beijar a cruz, ao tocar a cruz, eu não estou adorando a madeira da cruz, a imagem, mas o mistério, o amor verdadeiro de Deus por cada um de nós, que se manifestou na matéria, no corpo morto e ressuscitado de Jesus de Nazaré. Que ele nos ajude a carregar a nossa cruz com um sentido: eu tenho, depois dessa vida, uma vida eterna. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Pela Santa Igreja, oremos, irmãos e irmãs caríssimos, pela Santa Igreja de Deus, que o Senhor nosso Deus lhe dê a paz e a unidade, que lhe aproveite por toda a terra e nos conceda uma vida calma e tranquila, para a sua própria glória. Deus eterno e todo-poderoso,
Em Cristo revelaste a vossa glória a todos os povos. Velai sobre a obra do vosso amor, para que vossa Igreja presente no mundo inteiro persevere inabalável na fé e proclame sempre o vosso nome, por Cristo nosso Senhor. Amém. Pelo Papa, oremos pelo nosso Santo Padre, o Papa Francisco, para que Deus nosso Senhor, que lhe escolheu para o Episcopado, o conserve santo e salvo à frente de sua Igreja, para governá-lo como Santo de Deus. Deus eterno e todo-poderoso, em cuja sabedoria tudo tem seu fundamento, dignai-vos escutar nossos pedidos e protegei com amor os convívios que escolhestes para que o povo cristão que governais por meio dele possa crescer em sua fé. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Por todos os membros da Igreja, oremos por nosso bispo José Vicente, por todos os bispos, presbíteros e diáconos da Igreja, e por todo o povo fiel. Deus eterno e todo-poderoso, que santificais e governais pelo vosso Espírito todo o corpo da Igreja, escutai as súplicas que vos dirigimos pelos vossos ministros e fazei que todos, pelo dom de vossa graça, vos sirvam com fidelidade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pelos catecúmenos, oremos pelos nossos catecúmenos, que o Senhor e nosso Deus abram os ouvidos dos seus corações e a porta da misericórdia, para que, tendo recebido nas águas do batismo o perdão de todos os seus pecados, sejam incorporados no Cristo Jesus, nosso Senhor. Deus eterno e todo-poderoso, e por novos filhos e filhas, tornai-os fecundos a vossa Igreja, aumentai a fé e o entendimento dos catecúmenos, para que, renascidos na fonte do batismo, sejam contados entre os vossos filhos adotivos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pela unidade dos cristãos, oremos por todos os nossos irmãos e irmãs que creem no Cristo, para que o nosso Deus e Senhor se digne a reunir e conservar na unidade de sua Igreja todos que vivem segundo a vossa vontade. Deus eterno e todo-poderoso, que reunis o que está disperso e conservais o que está unido, velai sobre o rebanho do vosso Filho, que há determinado na fé e os laços da caridade, unam os que foram consagrados por um só batismo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pelos judeus, oremos pelos judeus, aos quais o Senhor, nosso Deus, falou em primeiro lugar, para que lhes conceda crescer na fidelidade de sua aliança e no amor de seu nome. Deus eterno e todo-poderoso, que fizeste vossas promessas a Abraão e seus descendentes, escutai benigno as preces da vossa Igreja, que o povo da primeira aliança chegue à plenitude na redenção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pelos que não creem no Cristo, oremos pelos que não creem em Cristo, para que, iluminados pelo Espírito Santo, possam também eles ingressar na caminhada da salvação. Deus eterno e todo-poderoso, dai aos que não creem em Cristo que, caminhando sob o vosso olhar, com sinceridade de coração, encontre a verdade. E nós, amando-nos melhor uns aos outros, participando com maior solicitude do mistério de vossa vida, sejamos no mundo testemunhas mais fiéis da vossa bondade. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
pelos que não creem em Deus. Oremos pelos que não reconhecem a Deus, para que, buscando de coração sincero que é reto, mereçam chegar ao Deus verdadeiro. Deus eterno e todo-poderoso, vós criaste todos os seres humanos e pusestes em seu coração o desejo de procurá-los, para que, tendo-vos encontrado, só em vós achem repouso. Concedei que, entre as dificuldades deste mundo, discernindo os sinais de vossa bondade e vendo o testemunho das boas obras daqueles que creem em vós, tenha alegria em proclamar que sois o único Deus verdadeiro e Pai de todos os seres humanos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pelos poderes públicos, oremos por todos os governantes, que Deus nosso Senhor, segundo sua vontade, lhes dirija o espírito e o coração para a verdadeira paz e liberdade de todos. Deus eterno e todo-poderoso, que tens na mão os corações dos seres humanos e os direitos dos povos, olhai com bondade aqueles que nos governam, que por vossa graça se consolidem por toda a terra a prosperidade das nações, a segurança da paz, a liberdade religiosa, por Cristo nosso Senhor. Amém. Por todos os que sofrem, oremos, amados irmãos e irmãs, a Deus Pai Todo-Poderoso, que livre o mundo de todo erro, expulse as doenças e afugente a fome, abra as prisões e liberte os cativos, vele pela segurança dos viajantes, repatrie os exilados, dê saúde aos doentes e a salvação aos que agonizam. Deus eterno e todo-poderoso, sois a consolação dos aflitos e a força dos que lamentam. Cheguem até vós as preces dos que clamam em sua aflição, sejam quais forem os seus sofrimentos, para que em suas provações se alegrem com o socorro da vossa misericórdia. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
sempre vejo uma única filha. Vem aqui, toca e retorna o seu lugar. Uma vida única, tá certo? Para que a gente possa reconhecer hoje, nesta tarde, que Ele é o nosso Salvador. Primeiro os padres e depois o povo, uma vida única. Thank you.
Jesus, crucifica a dor.
lugares santos, que nós, toda semana santa, se faz na igreja para auxiliar nas obras de caridade que a igreja tem por todo o mundo. Cantamos.
Nesse momento, os ministros e os leitores formaram aqui em Porto
processando o Senhor morto. Só que ao redor da praça, sairemos pelo lado direito, retornaremos pelo meio da igreja, com os ministros, os leitores, coleta. Nós vamos acompanhar silenciosamente, em silêncio. Vamos passar com Jesus, que se entregou por nós, retornamos para cá e aqui damos a bênção. A oração sobre o povo. Senhor Jesus Cristo, e nos bendizemos. Porque é a nossa Santa Cruz e a mim. Nós os adoramos, Senhor Jesus Cristo, e nos bendizemos. Porque é a nossa Santa Cruz e a mim. Nós os adoramos, Senhor Jesus Cristo, e nos bendizemos.
Fenícia. Thank you.
Que a vossa bênção, Senhor, desça copiosa sobre o vosso povo, que acaba de celebrar a morte do vosso filho, na esperança da sua ressurreição. Venha o vosso perdão, seja dado o vosso consolo, cresça a fé verdadeira e a redenção eterna se confirme. Por Cristo nosso Senhor. Amém.